Glória a Deus. Paz, diaconisa Rafaela. Paz, Lígia. Paz, Lígia. A Lígia entrou. Eu já fiz um comentário, ela subiu. Estamos aqui no 24º dia da nossa corrente. Glória a Deus. Cadê este povo? Paz, Jaconiziara. Glória a Deus. Mais alguém entrou ali, mas não estamos vendo aqui. Paz, Jaconiza Priscila. Vai entrando e dando paz pra gente ver quem está conosco aí. Às vezes pela foto a gente não conhece. Paz, Mara. Paz, Matheus. Paz, Matheus. Paz, Pastor Luiz. Paz, Pastor Luiz. Vai pegando seu copo com a água aí. Deixa eu arrumar aqui que eu esqueci de arrumar o copo aqui. A pastora, eu tenho que servir a água e dar na boquinha dela. É dessa maneira. Paz, Jaconisa Martinha. Paz, Martinha. Paz, Levita. Ale. É o Alexandre. Paz, essa Alexandre. É. Glória a Deus. Onde está o povo barulhento? Irmãos, não esqueçam de fazer o seu projeto. Quanto antes você entregar, nós já estaremos orando aqui. Paz do Senhor, irmã Cleida. Paz do Senhor, Renan. Renan tá firme na campanha, filho da nossa irmã Mari, do nosso irmão Marcos. Glória a Deus. Diácono Marcos, né? Diaconisa Mari.
A irmã Cleide está representando o Rio Grande do Sul. Glória a Deus. Mara Rocha. Olha. Esse é nome de pregadora. Paz do Senhor, Davi. Paz do seu irmão Davi. Irmão Davi, soldado valoroso. Paz do Senhor. Faltando 2 minutinhos. Se quiser já procurando na sua Bíblia aí, vai ser Tiago, Epístola de Tiago, capítulo 1, verso 6, onde nós vamos ler a palavra de Deus. Glórias ao Cordeiro de Deus. Quase no horário. Paz, filha. Vamos ler a palavra de Deus. Tiago, capítulo 1, versículo 6. Diz assim a palavra do Senhor: peça-o, porém, com fé, não duvidando. Porque aquele que duvida é semelhante à onda do mar, impelida e agitada pelo vento. Amém. Tiago 1:6. Eu vou falar numa tradução um pouquinho diferente, que a Bíblia tem muitas traduções, e traduções nada são além de maneiras diferentes de falar a mesma coisa. Diz: peça com fé, sem duvidar. O que duvida é semelhante à onda do mar, levada pelo vento de um lado para o outro. Ou seja, se eu vou pedir algo para Deus, eu tenho que pedir com fé. Porque se eu pedir sem fé, a minha oração vai ser como uma onda levada pelo vento de um lado para o outro. Tem pessoas que conseguem orar, que oração é uma maneira de comunicação com Deus. Através da oração a gente pede, a gente adora, a gente agradece. Tem pessoas que conseguem orar e conseguem elas mesmas anular a oração que fizeram. É verdade. Como assim, pastor? É que a pessoa ora: Senhor, abre essa porta para mim. A porta pode ser diversa, pode ser qualquer coisa. A pessoa orou: Senhor, abre a porta. Acabou a oração, amém. Passa um pouquinho, a pessoa: será que vai abrir essa porta mesmo?
encontrar dessa maneira. Ah, não sei não, hein? Tá difícil. Ou seja, pediu, mas duvidou. Eu não vou pedir algo para Deus que eu vou duvidar que Deus vai me dar. Verdade. Nós temos que aprender a pedir sem duvidar. Porque quem duvida é como a onda do mar levada pelo vento de um lado para o outro. Não sai do lugar. Não avança para frente. Vai até um ponto e volta. Vai até um ponto e volta. Vai até um ponto e volta. Parece quando, parece quando a coisa vai melhorar, volta para trás. Parece quando vai para frente, volta para trás. Vai para frente, vai para trás. E tem um monte de pessoa que estão assim com a sua vida. Vai para frente, vem para trás. Vai para frente, vem para trás. Dá um passo para frente e o outro para trás. Porque não pode duvidar. A Bíblia diz em Hebreus 11:6 que sem fé é impossível agradar a Deus. É necessário que aquele que se aproxima dele creia que ele existe e que é galardoador daquele que o busca. Aquele que se aproxima diante de Deus ou da pessoa de Deus tem que primeiro crer na existência dele e segundo, crer que ele é galardoador, que ele recompensa aquele que o busca. Deus existe e ele recompensa aquele que o busca. Agora, se você pede sem fé, Deus não vai te dar. Deus não pode fazer um milagre na sua vida. Ah, mas é que a coisa está muito difícil, pastor. Eu só vejo coisa ruim. Pois a Bíblia diz em Hebreus 11:1 que a fé é o firme fundamento das coisas que não se veem e a convicção de fatos que não se ouvem. Por outra tradução, o firme fundamento das coisas que se esperam e a convicção de fatos que não se vê ou ouve. Então, nós não podemos, amados, pedir e não ter fé. Então, se você pede, não duvida. Porque se você duvidar, você não vai receber. Se você duvidar, você não vai alcançar. Porque Nós precisamos exercer a nossa fé. Eu até quero corrigir aqui. Hebreus 11:1 diz assim: a fé é a certeza das coisas que se esperam e a convicção de fatos que não se veem. Então, você tem a certeza daquilo que você está esperando. Quero corrigir aqui que eu meio que me atrapalhei aqui. E o computador já acusou. E a prova das coisas que não se veem. Eu estou pedindo, mas eu tenho certeza que aquilo que eu estou esperando vai chegar. Eu creio. Eu não estou vendo, mas eu sei que vai acontecer. Então, peça com fé e não duvide. Porque se você duvidar, você nunca vai sair do lugar. Você vai fazer a campanha com a gente os 40 dias e vai continuar a mesma coisa na sua vida. Porque, entenda uma coisa, você não pode viver da minha fé. A minha fé pode te motivar. A minha fé pode despertar a sua fé. A minha fé pode até acrescentar a sua fé. Mas você não pode viver da minha fé.
eu creio que ele pode fazer na sua vida. Mas se você não crer, não vai adiantar. Eu não estou aqui hoje, 24º dia, fazendo essa live porque eu não tenho o que fazer. E por mais que seja, irmãos, uma live curta, que vira entre 15 e 20 minutos, é uma luta no mundo espiritual. A gente sente uma dor no corpo. Verdade, Deus. Antes da live, eu a pastora até ficava até uma, duas horas bem acordado, para depois dormir. Tem dia que a gente vem para a live aqui com sono. Entendeu? E às vezes acaba a live e a gente demora para dormir porque não consegue. Então é uma batalha no mundo espiritual. Mas a vitória já é nossa. Eu tenho certeza disso. Só que eu não quero só eu receber a vitória. Eu quero que você receba a vitória. Porque eu tenho certeza do que eu estou buscando, eu vou receber. Eu tenho certeza, entendeu? Daquilo que eu estou esperando vai chegar. Eu não estou vendo, mas eu tenho fé. Então, meus amados, peça, porém, com fé, sem dúvida. Porque o que duvida é como a onda do mar, levada pelo vento de um lado para o outro. É aquela pessoa que parece que vai deslanchar na vida. Sua vida espiritual agora está indo bem, a sua vida financeira agora está indo bem. De repente você vai ver a pessoa, ela está lá atrás. Ela foi, ó, foi, mas voltou. Daqui um pouquinho ela volta. Foi e voltou. É isso que a onda do mar faz. Ó. Ó. Pra frente e pra trás. Chega de andar pra frente e pra trás. É hora de avançar. É hora de nós conquistarmos. É hora de nós tomarmos posse. Eu tenho pregado aqui todos esses dias pra você e mostrado na Bíblia que Deus quer te abençoar. Que aquilo que a gente pede, a gente pode receber. Que não há empecilho, que não há impedimento a não ser nós mesmos. E o texto está dizendo, peça com fé, sem duvidar. Sem fé é impossível agradar a Deus. A fé é o firme fundamento das coisas que se espera. E a convicção daquilo que nós não vemos. Glória a Deus. Então, amados, você pode não estar vendo, mas você sabe que está acontecendo. Você pode não estar vendo, mas eu sinto que está chegando. Eu creio. E eu creio que não só 2022, Deus já tem feito bênçãos nesse mês. Irmãos têm recebido causa na justiça. Deus deu dinheiro aqui para a igreja, Deus deu dinheiro para mim, entendeu? Eu creio que nós não vamos acabar esse ano no vermelho, eu quero acabar esse ano com dinheiro no bolso. E eu creio que 2022 está trazendo, está chegando repleto de milagres, repleto de bênçãos, cheio de vitória. A minha fé, pelo aquilo que eu estou pedindo, está me dizendo, está vindo. Eu tenho certeza daquilo que eu estou esperando. Eu tenho convicção daquilo que eu não estou vendo. Em nome de Jesus. E se você também crê que eu sou profeta de Deus, se você tem fé para crer na palavra, você tem fé também para crer no profeta. Que a Bíblia diz, credes em Deus, estará seguro. Crede nos seus profetas e prosperareis. Se você crê que eu sou profeta de Deus, eu profetizo sobre a sua vida. Que você vai viver o melhor de Deus na sua vida. Você vai viver e vai experimentar coisas maravilhosas na sua vida em 2022. Você vai provar a misericórdia de Deus
sobre a sua casa e sobre a sua família. Eu creio. Você vai ver que as coisas vão estar fluindo, tanto no mundo espiritual quanto no mundo físico, em favor da sua vida. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. São 12 pedidos. Não peça o que você vai duvidar. Peça sem duvidar. Deus pode. Deus vai. Deus quer me dar. Eu vou dizer para você o que muitos já ouviram falar muitas vezes e vão ouvir ainda muitas outras vezes. Eu não quero aquilo que não está escrito na Bíblia. Eu, Pastor Leandro, sou conhecido como homem Bíblia. Eu não aceito menos do que está escrito na palavra. Eu não estou colocando Deus na parede. Eu não quero de Deus o que Ele não prometeu. Mas o que Ele prometeu, eu vou reivindicar, eu vou pedir. Eu vou acreditar e Ele vai me dar. Eu vou pedir e não vou duvidar e vou receber. E eu te garanto, amados, que eu não vou dar um passo para frente e outro para trás. Eu vou dar alguns passos para frente na minha vida daqui em diante. E não vou voltar para trás. Amém? Amém, Jesus. Vamos orar. Com fé. Sem duvidar. Senhor meu Deus e meu Pai, eu levo esses pedidos diante da Tua presença. E aqueles que estão sendo feitos e ainda não chegou até minhas mãos, eu peço, meu Deus, em nome de Jesus, com fé nesta hora, atende, meu Deus, estes pedidos. Eu estou pedindo com fé e não duvido do que Tu podes fazer. Eu creio no Teu milagre. Eu creio no que Tu podes fazer. Meu Deus, atende essas petições. Traz à existência aquilo que não é real, aquilo que nós não estamos vivendo. Meu Pai, no nome de Jesus, eu peço com fé nesta hora. Dá-nos recursos para honrarmos os nossos compromissos. E que nós não viemos acabar este ano sem dinheiro. E que o ano de 2022 seja um ano de fartura, um ano de prosperidade, um ano de bênção, ano de avivamento, ano de milagre, ano, meu Deus, de conserto, de renovação, não importa. Mas eu quero também prosperidade. Eu creio, eu sou um pregador da prosperidade. E eu tomo posse, meu Deus, em nome de Jesus. Sim, Deus. Aleluia. Pai, no nome de Jesus, eu clamo nesta hora com fé. Jeová Jireh. O Deus provedor de todas as coisas. Canabra sube a lavachaias. Derrama sobre nós a unção da sabedoria de Salomão. Derrama sobre nós, ó Deus, a unção da prosperidade de Abraão. Derrama sobre nós a unção da força de Sansão. Que nada podia detê-lo, nada podia segurá-lo. Dá-nos sabedoria, prosperidade e força. Dá-nos sabedoria, meu Deus, prosperidade e força. Dá-nos sabedoria, prosperidade e força. Eu te peço, em nome de Jesus, para a glória e louvor do teu santo nome, que o que menos tenha na vida tenha para dar, que o que menos tenha, Senhor, tenha mais do que o suficiente. Dá-nos mais dinheiro do que sonhos para realizar. Oh, meu Deus, em nome de Jesus.
Eu creio no milagre do Senhor. Abre essa porta agora. Libera essa promoção agora. Libera, Senhor, esse aumento de salário agora. Mas está em crise. Nós estamos em Cristo, nós não estamos em crise. Meu Deus, libera essa causa que está na justiça agora. Faz que esse juiz assine em favor do teu filho agora. Libera, Senhor, essa aposentadoria agora, em nome de Jesus Cristo, para a tua glória e para o teu nome. Pega o seu copo com água. Senhor meu Deus e meu Pai, eu te peço a tua unção sobre esta água agora. Que a tua unção, meu Deus, seja derramada sobre esta água agora. Que aquele que beber desta água, meu Deus, seja liberto da angústia, da tristeza, da depressão, complexo de inferioridade. Que o Senhor, meu Deus, dê força, dê graça, meu Deus, àqueles que beberam esta água. Que o Senhor cure, Senhor, a carne, a alma, o espírito. Em nome de Jesus. Coloca o teu poder nesta água agora que está sendo apresentada. Em nome de Jesus. Amém. Bebamos da água em nome de Jesus. Amém, irmãos. Não esqueça de fazer o seu projeto. Você que é de outro estado, de outra cidade, de outra igreja, mas quer participar, o e-mail está aí, ó. O e-mail da nossa igreja, você vai enviar os seus 12 pedidos. Nós estaremos imprimindo, estaremos orando. E você pode fazer a sua oferta via chave Pix. Quando você sentir, irmãos, de fazer, faz. Porque às vezes a obra está precisando. E às vezes Deus permite que a obra precise e dá a oportunidade de você ofertar. Porque às vezes a obra está precisando, mas na verdade Deus quer liberar um milagre para você e Deus está esperando que você faça algo pela obra dele. Amém? Deus abençoe você ricamente. Compartilha este vídeo, essa live. Amanhã estaremos aqui no 25º dia. Glória. Em nome de Jesus. O pastor estará se despedindo. Paz do Senhor a todos. Que todos tenham uma excelente noite. Amanhã um excelente dia debaixo da presença do Senhor. E até amanhã no culto, quem estiver no culto. Ou até na live amanhã. Um beijo. A paz do Senhor a todos. Deus abençoe a todos.